Pronto, Duarte. Vamos ver se hoje tem algum amiguinho aqui na praça. Vamos? Será que tem algum, hein? Vamos ver. Vamos subindo. Será que tem algum? Parece que a gente avistou um, hein, Bart? Mas ele ficou quietinho lá. Não quis descer. Pracinha. Tô achando que seus amigos hoje, ó, não vieram. A praça está vazia. Só você, Bart. Hoje a praça é sua. Hum? Será que a pracinha hoje é sua? Nenhum amiguinho aqui hoje? Vamos do outro lado? Vamos?